Irei conversar aqui como é que eu faço para desenvolver o chamado cubo da diferença de dois termos. Olha só, cubo, cubo esse cara aqui, ó, cubo e é uma diferença. A mais B elevado à terceira. Como é que eu faço o cubo da diferença de dois termos? Anote aí. Cubo do primeiro menos 3 vezes o quadrado primeiro pelo segundo mais 3 vezes o primeiro pelo quadrado do segundo e aqui menos o cubo do segundo. Eras, professor, muito difícil. Calma que a gente vai te ajudar. Primeiro eu tenho aqui um exemplo que eu gostaria de desenvolver com vocês. Eu tenho x menos 2 elevado à terceira. O que é que eu tenho que fazer? Ah, eu tenho dificuldade em matemática. Então eu tenho com mais calma ainda. Então no lugar aqui, ó, esse x eu vou perceber que ele é o a. E o meu B é o número 2. Não é menos 2, não. Somente o número 2. O A é o primeiro e o B é o segundo. E aqui eu vou agora jogar na nossa receita, na nossa fórmula bem aqui. E aqui eu tenho o cubo do primeiro. Eu começo assim: cubo do primeiro menos 3 vezes o quadrado do primeiro pelo segundo. Dá uma respirada. Mais 3 vezes o primeiro pelo quadrado do segundo, menos o cubo do segundo. Em relação aos sinais, não sei se você percebeu, fica oscilando. Aqui, ó, o primeiro é mais, aí depois vem menos, mais, menos. Então, já é uma dica para você aí, né? Aquela dica poderosa para você não se bater aí. Show do milhão? Então, venha cá, ajude o professor aqui. Eu vou ter x à terceira menos 3 vezes 2, 6, x à segunda. Aqui, 2 à segunda, primeiro você faz a potência. 2 à segunda é 4. 3 vezes 4 vai ser 12, x. E aqui, menos 2 à terceira, 2 vezes 2, vezes 2, vai dar 8. E aí, você para bem aqui. Que você não pode mais fazer nada, parou aqui. Ah, não dá para somar? Não, porque eles não são semelhantes. Um tem x à terceira, outro é x à segunda. Parou aí, você desenvolveu, você fez a expansão. Será que você entendeu? Vou fazer mais um exemplo. Vamos acompanhar com calma, papel e caneta na mão. Aqui é o A, bem aqui é o B. O B é o 2y à segunda, o A é apenas o x. Então vamos substituir com calma. Cubo do primeiro, ah, tudo bem, menos 3 vezes o quadrado do primeiro, vezes o segundo, 2y na segunda, mais agora, 3 vezes o primeiro, que é x, pelo quadrado do segundo, 2y na segunda. Como ele é uma coisa assim complicada, coloque entre parênteses elevado à segunda, para você não errar. E agora, menos o cubo do segundo, 2y na segunda elevado à terceira. Dê uma olhadinha, faça aquela revisão. Vamos lá, vem comigo aqui, ó. X à terceira menos, preste atenção, 2 vezes 3 eu posso fazer logo. 3 vezes 2 vai dar 6. X à segunda, y à segunda. Aqui, 3x, 2 elevado à segunda, 4. E aqui, muita gente erra. Esse cara bem aqui é uma potência de potência. Aqui, ó. Potência de potência. O que é que eu faço? Conservo a base e multiplico os expoentes. Você vai fazer aqui 2 vezes 2, 4. Vai ficar y elevado à quarta, menos 2 à terceira, 2 vezes 2 vezes 2 vai dar 8. E aqui é o mesmo esquema. Conserva a base e multiplica os expoentes. Potência de potência, 2 vezes 3 vai dar 6y na sexta. E a última linha, eu vou fazer só as multiplicações e acabou. Aqui você repete x ao cubo menos 6x à segunda, y à segunda. Bem aqui, 3 vezes 4, 12. 12xy na quarta, menos 8y à sexta.
E dessa maneira, você gabaritou uma questão bem aqui, se desenvolveu, é assim que você faz. Tá bom? De repente você chegou nessa aula querendo apenas saber como é que faz para utilizar essa fórmula. Mas de repente você está na aula aqui se perguntando: Moura, legal, eu consegui, eu entendi, mas eu não entendo de onde essa fórmula vem aí e eu gosto de saber de onde ela vem. Olha só, vou te dar uma dica e vou deixar para você essa missão. A dica é: se eu quero resolver isso aqui sem decorar, A mais B a terceira será A menos B, que multiplica A menos B, que multiplica A menos B. Então, primeiro você vai resolver esse carinha. Você pode dar uma olhada na aula anterior, que eu fiz o cubo da soma e eu fiz essa continha, é a mesma ideia, caso você tenha dúvida. Você vai resolver esse carinha, vai ficar assim, eu só estou dando a ideia, tá bom? A segunda menos 2AB. E aqui mais b a segunda. Aí depois eu pego e vou multiplicar com esse aqui, fazendo a distribuição. Esse com esse, esse com esse. E aí você vai chegar no resultado. Então fica essa missão para você. Eu vou aproveitar aqui e vou te dar uma dica. Você chegou nesse vídeo aqui, vou te dar uma dica assim especial, especial. Guarda isso no seu coração, porque é somente amizade isso aqui. Vamos supor que eu queira fazer sem decorar, né? Sem, com maior facilidade. Tem uma dica. A dica é o seguinte: preste atenção, ó. A terceira, aí você diminui o expoente do A. Aí você coloca a segunda, aí o B aparece. O que eu quero dizer aqui é o seguinte: guarda isso aí. O A diminui o expoente, enquanto o A diminui, o B aumenta. Olha só. A terceira, a segunda, B. É B a 1. Aí o A vai diminuir. A, aí o B aumenta. B a segunda. E o A diminui, só que ele some, porque A elevado a zero é 1. E aí vai ficar B a terceira. Olha só essa dica aí, ó. A terceira, aí a segunda, B. A, B a segunda e B a terceira. O A diminui, o B aumenta. E um detalhe importante: quando for o da soma, todo mundo é positivo. Mas quando eu dar diferença, começa em mais aqui, né? Aí depois vem menos, mais, menos, fica oscilando como eu já tinha contado para você. Agora eu vou te contar mais um detalhe. O detalhe é o seguinte aqui: o primeiro sempre é 1 e o último sempre é 1. E o segundo é o expoente, que é a terceira, 3, né? E o terceiro é o mesmo cara. Então é uma dica aqui que isso aqui é algo verdadeiro, né? A gente consegue até generalizar. Que é bom você saber, porque isso vai facilitar, não ficar apenas chato. A terceira, não, você vai perceber que existe uma lógica nesses produtos notáveis. Eu espero ter te ajudado. Até a próxima aula, rapidola! Epa, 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 não vai embora! Gostou dessa aula? Quer assistir mais conteúdo? Você tem aqui no canal Rapidola. Assista a nossa próxima aula aqui e nunca esqueça, deixa sempre seus comentários aí, seu joinha e sempre divulgue aqui o seu canal Rapidola.